wa wa ma ma hipani sara wa ubure anoni wa ha bo do wi he manana we da sita mono na ha bure na ha ubure ri he na mono duana. Again, now, Marilo, it took my charge. Come the Sulik, E. Polish for a baggish, a Malayal baggish, but collect the sush. Not so much swallowing. One mind and one voice, and one way. That's what my, in my language, means together, not samat swallowing. Wahita nuriya ubura awawi zema ta oi oda wa ara nuri wate ure ya ta sinne wate e wasi ure ya ta awawi wen te bin na mai obtene ra wa wa Também sou do povo Xavante, de um sangue muito quente, mas importante para mim aqui é um evento e estamos aqui para isso. Essa pintura mesmo na nossa cultura, os nossos anciões falam, é uma preparatória. Tem grupo que tem pintura desse jeito, tem um grupo que tem Xavante, que é pintura vermelha, umas listras assim. Essa pintura mesmo é considerada uma tática pronto para seguir a ordem, para execução da pessoa. O grupo desse Xavante só serve para executar aquela pessoa ordenada pelo seu superior. Sim. Sangue e ódio. Cada uma Xavante tem sua especialidade. Não usamos esse aqui para falar que é indígena. Tipo, esse aqui que eu estou usando mesmo é para eu não ter doença, porque eu não estou no meu ambiente natural. Se fosse na minha aldeia, usaria outra, mas isso está me protegendo da doença que eu estou usando. Cada Xavante que usa tem sua especialidade diferenciada. Essa pena que eu estou usando mesmo é para eu ficar atento, o que eu não vejo atrás.
E essas pontinhas aqui, ó, tem um pó que eu uso para quando alguém vier em cima de mim, tocar no meu corpo, esse pó, acreditando na minha crença, faz a pessoa perder a visão, fica cego, não sabe aonde tá. Enquanto isso, nós chavante vamos em cima. Na minha aldeia, né? E ver vários povos indígenas que até então, na época, eu não conhecia, juntos. E eu pensava um dia de juntar esses povos, né? Através da cultura. Yeah.
Pernambuco, Xambaé. Do outro lado, Pereira do Mato Grosso do Sul. The games here are amazing. The cultural expressions and the spirit of the people is the key thing, I think, to any games for Aboriginal people in the world. And these games are very special. They've added a big place in my heart. When I first heard about the games, I was really curious and interested to see what it was about. And then last night was the first night that I'd been on the grounds, and I was simply impressed and amazed of the people, the colors, the tradition, the customs that I saw. I was really excited to come and be a part of that. Ela está fazendo uma pintura de uma festa do homem que chama Corecangô, né? Seria uma tradução assim, seria caldo da mandioca, seria uma coisa assim. Desde pequeno, ela vem vendo a mãe dela pintar ela, o pessoal, né? O tempo todo, as mães pintam os filhos, as crianças. Então, ela vem acompanhando isso desde pequeno. Aí, quando ela já está grande, ela já sabe fazer. É igual tudo lá. Eles sempre acompanham a mãe. A mãe vai para a roça colher o material para eles, lá para alimentação. A criança já vai junto, já leva uma cestinha menor com ela. Então, lá as coisas acontecem junto. As famílias estão juntas, as pessoas estão juntas. A vida é compartilhada, viu? Ela é importante, ela seria, vamos dizer assim, a carteira de identidade dele em cada momento da vida dele. Então, quando você chega e olhou, a pintura caracteriza eles. Eles sabem quem que é quando a pessoa chegou lá pintada, onde que ele está, se ele é jovem, se ele tem um filho, se ele tem mais de um filho, se ele já é velho. Então, ela caracteriza isso, né? Oh, we, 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 oh
os povos indígenas estão aqui. De alguma maneira, eles vieram, eles chegaram como eles são. Então, o objetivo dos Jogos dos Povos Indígenas é unir essas nações indígenas. Ponto de vista, a importância desse jogo é que nos incentiva a nos socializar entre outras etnias, porque antigamente na história nossa havia só guerra entre povos, mesmo sendo indígena. Isso é uma interlocução de cada raça que é muito bom para mim.